What's up y'all how you doing it's your boy dog from EBF Academy by English Black Friday and guess what today we're going to talk about this very simple verb yet complicated for us Brazilian people because there are so many meanings to this verb and I'm talking about the verb get but this time we're gonna use the preposition to get to is what we're gonna see today let's go. Bom, a expressão get to tem dois significados básicos e a gente vai trabalhar com esses dois aqui. Então a primeira coisa que a gente precisa entender é que quando a gente vê uma palavra em inglês, a gente tem que dar um passo atrás para saber o significado dela. Vamos sempre pensar em contextos. Por exemplo, se eu falo em português assim, ah, o que é uma cadeira? Olha só, o que é uma cadeira? Ah, uma cadeira. É aquele negócio que você senta, né, que tem ao redor das mesas, cadeira. Beleza. Mas se eu chego para você e falar assim, eu vi a Natalina na festa e ela estava lá mexendo as cadeiras. Será que ela estava lá balançando a cadeira na mesa de todo mundo? Claro que não. É uma expressão em português para falar que ela estava dançando, rebolando, mexendo as cadeiras. Beleza? Então sempre pense no contexto. Ah, teacher, como que fala get em português? Não sei qual é o contexto. Ah, teacher, eu vi a palavra get para falar assim. I got a message from my sister. Ah, esse get no passado é got, quer dizer receber. Eu recebi uma mensagem da minha irmã. I got a message from my sister. Mas e se eu falar assim, teacher, uh, what did you get for your birthday? O que, que você ganhou no seu aniversário? Esse get já virou o verbo ganhar. Então a gente precisa saber o contexto para entender. Estamos conversados? Now let's learn how to use get to. Let's go. O primeiro significado para a expressão get to é ter a oportunidade de ou ter a chance de. Beleza. Get to ter a oportunidade de. Então se eu falar assim, eu não tive a oportunidade de ver o James, né? o meu amigo James. Eu fui lá para Miami onde ele mora, mas eu não tive a oportunidade de vê-lo. I didn't get to see James. I didn't get to see James. You know, Natalie and I went to Miami, but we didn't get to see James. Então a Natalie e eu fomos para Miami, mas a gente não teve a chance ou a oportunidade de ver o James. Clear? Next example. Então suponho que eu te pergunto se você gostou da viagem. Eu falo assim: hey, Did you like the trip? Aí você fala assim: Eu amei. Eu tive a oportunidade de conhecer muitas pessoas. I had the chance to meet a lot of people. Beleza? Essa aí, tranquilo, a gente já sabe. Mas agora usando a expressão get to. I loved it. I got to meet a lot of people. I loved it. I got to see. A lot of people. I got to meet a lot of people. I got to talk to a lot of people. I got to know a lot of people. Got to é o passado de get to. Então eu tive a oportunidade, eu tive a chance, peguei o get to e joguei no passado. I got to. Beleza? Next one. Natalie, there's one thing that I really want to buy. What is it? MacBook. A MacBook. I really want to buy a MacBook. Só que aqui no Brasil é muito caro, né? E eu fico assim, ah, não, eu, eu não preciso, né, dele. É mais um assim, eu quero ter. Então, se eu for para os Estados Unidos, eu vou comprar um MacBook. Aí eu vou para os Estados Unidos e a Nathalie me pergunta assim, ó, você teve a oportunidade de comprar o seu computador? How do you ask that, baby? Did you get the opportunity to buy your computer? Não, beleza, olha só, a Nathalie falou assim, ó, Did you get the opportunity to buy your computer? Beleza, é aceitável, todo mundo vai entender, dá para responder sem problema. Só que eu preciso da expressão get to. Você falou Você falou ah get to. Mas você falou get to opportunity, não dá, não existe, porque get to é ter a oportunidade. Você falou assim, você teve a oportunidade, a oportunidade, sacou? Então a pergunta vai direto, assim, ó. did you get to? Bye. Computer? Your computer or a computer? Perfeito. Did you get to buy a computer? Did you get to buy your computer? Get to já é o ter a oportunidade de ter a chance de. Beleza? Então, nesse exemplo, eu coloquei numa pergunta, né? Did you get to buy your computer? Você teve a chance ou teve a oportunidade de comprar o seu computador? Did you have a chance? Or, did you get to clear next? Ex oh, oh, hold on a second. Did you get to like this video, subscribe to the channel, and click on the bell down below so that you can receive the notifications whenever new videos come out? Sim, você teve a oportunidade. A oportunidade está aí. É só clicar aqui. Se inscreva, deixa seu like, deixa seu comentário aqui. Curtiu o vídeo, não conhecia? Ah, a expressão get to, let me know, let's interact, next example. Alright, so this is another test, Natalie, you help me out with this. Eu tive a oportunidade de ver o Bruno Mars de pertinho. How do you say that? I get to see Bruno Mars. In the past. I got to see Bruno Mars closer. Up close. Up close. Closer. Beleza, também todo mundo vai entender se eu é falar assim. Mas a expressão aqui, ó, I got To see Bruno Mars exactly what Natalie just said. I got to see Bruno Mars. Então, eu tive a oportunidade de ver o Bruno Mars. I got to see him up close. Up close quer dizer de pertinho. Oh my god, I was so excited! I got to see Bruno Mars up close. I got to see Bruno Mars up close. This is my question to you. Have you ever had the chance or have you ever gotten to see your favorite artist up close? Have you ever gotten to see your favorite artist up close? Let me know in the comments. Let's move on to the next example. Cuidado com essa expressão aqui. Geralmente meus alunos, quando estão falando de viagens, eles falam assim, oh teacher, I love the place because I met a lot of places. O verbo meet É de conhecer, mas ele é para pessoas. Então eu conheci muitas pessoas. I met a lot of people. Quando você fala de lugares, você visitou esses lugares. Você viu esses lugares. Então a gente usa o verbo ver, que é see, ou o verbo visit, que é o verbo visitar. Você vai adicionar agora o get to. Então você vai falar assim: eu adoro viajar porque eu tenho a chance de conhecer pessoas. Tenho a chance de ver lugares novos e conhecer culturas diferentes. Beleza? Então, todos esses ter a chance to, você vai usar o verbo get to antes. E tome cuidado com qual que é o verbo que vai com aquela palavrinha. Então, meet é para pessoas. Visit é para lugares. Know é para culturas. Beleza? Então, vamos lá. I love traveling or I love to travel because I get to meet a lot of people. I get to visit or I get to see a lot of places and I get to know a lot of different cultures. Clear? I get to meet a lot of people. I get to see or I get to visit a lot of places and I get to know a lot of different cultures. Alright. Então, esse é o verbo get to, usado para ter a oportunidade de ou ter a chance de. Segundo significado para get to é o verbo chegar. Are you ready for it? Let's go. So we already know the verb arrive. Arrive é o verbo chegar, sem problemas. Falar assim, hey, what time did you arrive? Que horas que você chegou? Sem problemas. Mas eu posso usar a expressão get to. Get to geralmente você precisa de um complemento. Se eu tirar esse to e falar o lugar, dá também. Por exemplo, é, chegar em casa. Get home. What time did you get home? Que horas que você chegou em casa? Aí você pode falar assim, ó, eu cheguei lá às quatro da tarde. I got there at four in the afternoon. I got, que é o passado de get, there. Então, a gente sabe que é o verbo get to, mas como eu tô falando desses lugares específicos, eu tirei esse to aqui. Mas tem expressões que você precisa desse to lá. Por exemplo, que horas você chega no trabalho? What time do you get to work? What time do you get to work? Aí você pode falar assim: Eu chego lá às 6 da manhã. Aí eu posso tirar esse to porque eu tô falando chegar lá e aí não precisa de to. Então assim, I get there at five in the morning. I get there at five in the morning. Eu chego lá às 5 da manhã. Beleza. Só que a expressão base é get to. Are you ready for more examples? Let's go. So the next example is: Natalie, you help me out with this. Quando você chegar no shopping, me ligue, how would you say that? When you get to a shopping, the shopping? Shopping is not a place. How do you say shopping in English? O lugar shopping. Shopping. Não, como é, que é o nome daquele shopping aqui em Belo Horizonte? O Diamond mall. mall. Beleza. When you get to, to the mall. When you get to the mall. She's good. Call me. Call me. Very good. Essa é a frase, olha. Quando você chegar no shopping. Shopping, cuidado. É uma palavra em inglês, mas não significa o lugar. Shopping center é o lugar. Mas no inglês americano a gente fala mall. Então, quando você chegar no shopping, when you get to the mall, me ligue, call me. Hey, when you get to the mall, call me or give me a call. Clear? Next one. Okay, so here I have a question for you. And the question is, what time, que horas? Correct babe. Que horas você chegou na festa ontem à noite? That's a difficult one. What time did you get to the party last night? Ooh, that's my girl. That's my girl. <laughs> i married the correct person. Yeah, just my type right there. What time did you get to the party last night? What time did you get to the party last night? What time did you get to? Olha o get to aí. Did you get to? O did joga para o passado, por isso que é que horas você chegou na festa ontem à noite. Ontem à noite, não use a expressão yesterday night, tá? É last night. What time did you get to the party last night? Oh, man, I got to the party at 10 p.m. Or, I got to the party at 10 last night. Beleza? Eu cheguei na festa às dez ontem à noite. Clear? Moving on to the next example. This is a sentence that I usually use when I'm in Sao Paulo. You know, Sao Paulo is a great city. I love going to Sao Paulo, but we all know that the traffic is crazy, right? So, how would you say this sentence here? You help me, babe. Finalmente, chegamos no aeroporto depois de dirigir por muito tempo. We finally got to the airport after driving a long time. After driving a long time or after a long drive. That's another way. Very good. We finally got to the airport. We finally got to the airport after driving for a long time or after a long drive. Very simple. One more time. We finally got to the airport after a long drive. Clear? Alright, so now you know. A expressão get to tem dois significados: chegará ou ter a oportunidade ou a chance de fazer alguma coisa. So, if you want to say, Eu vou chegar às 10, I will get there or I will get to the place at 10. E se eu falar, Eu não tive a oportunidade de agradecer a vocês, I didn't get to thank you. I didn't get to thank you for. Everything that you guys have done for me. Thank you very much for watching the videos. Thank you very much for participating in the comments. Thank you very much for the like button that you just pressed. And I'll see you in the next video. Bye.